Diálogos de Direito. Bom dia, sejam bem-vindos a mais um Diálogos de Direito, uma iniciativa da Associação Empresarial de Braga em parceria com a CCM Advogados. Hoje vamos falar sobre marcas e a nossa convidada de hoje é Cláudia Mendes, advogada associada da CCM, a quem agradeço a presença. Obrigada, eu. Vamos, portanto, falar de marcas, ativos valiosíssimos das empresas, mas naturalmente ativos que é necessário proteger. Portanto, hoje vamos falar um bocadinho sobre isto, como é que se podem proteger estes ativos e começamos pelo início. O que é isto, ao final e ao cabo, da propriedade industrial e o que é uma marca? Antes de mais, cumprimentar todos os nossos ouvintes e o Dr. Rui e agradecer o convite. Bem, a propriedade industrial parece assim um grande palavrão, mas é muito fácil de perceber. O que é esta propriedade industrial? É um conjunto de direitos que me vai conferir o uso exclusivo de determinados sinais usados no mercado. Esta propriedade industrial tem diferentes regimes jurídicos para além das marcas, que nós acho que todos conhecemos, como por exemplo as patentes. Temos modelos de utilidade, desenhos ou modelos, logótipos, denominações de origem, indicações geográficas. Temos aqui um leque bastante grande para podermos escolher o melhor regime jurídico que se enquadra ao nosso sinal distintivo. Precisamente, a marca é um nome ou um desenho que vai servir para identificar e distinguir, junto dos consumidores, um produto ou um serviço oferecido por uma organização ou por uma empresa no mercado. Desta forma, podemos realmente afirmar que a marca acaba por ser aqui a cara e a personalidade da empresa, que realmente vai proporcionar o aproximamento do seu produto junto dos consumidores, sendo por isso inegável que hoje em dia as marcas assumem uma grande importância no mercado de consumo global. Portanto, as empresas, os produtos ou os serviços devem ter sempre uma marca registada que esteja protegida contra terceiros, o que lhes vai proporcionar também um reconhecimento pela sua qualidade, eficiência e prestígio. Claro. Porque é inegável que quando nós vemos uma marca registada, nós temos confiança em adquirir aquele produto, transmite-nos logo uma qualidade. Uma segurança adicional. Exatamente. Mas, de facto, acho que conceptualizou perfeitamente bem que a marca é efetivamente a identidade gráfica. Exatamente. Ou não, mas não é só gráfica, mas também verbal. Sim, e até fonética. E até psicológica. Sim, de uma empresa. Exatamente. E isto leva-me à próxima questão, é qual é que é a importância para as empresas de se registar uma marca? A única forma realmente de conseguirmos proteger a marca é com o registo, por isso é muito importante que o façamos, porque também permite aqui uma boa evolução da marca e oferece aqui um leque também de vantagens ao titular do seu registo. Este registo não é obrigatório, mas é realmente aconselhável. Por exemplo, eu ao registar a minha marca, isto vai impossibilitar a que terceiros, sem a minha autorização, produzam, fabricam, vendam ou até explorem economicamente o sinal protegido. Vai também impedir que outras novas marcas idênticas à minha com um produto similar seja registada, permite-me também anular as que já estão registadas que sejam parecidas desde que eu comprove que faço uso do sinal há mais tempo, como é óbvio, porque aqui há prioridade do registro, e também vai conferir o uso exclusivo daquele sinal protegido pelo um período de 10 anos, sendo renovável. Além disto tudo, o registro das marcas permite ainda fazer o combate à contrafação e incentivar a concorrência leal entre as empresas e as boas práticas comerciais. Depois também, a cereja no topo deste bolo todo, como eu já tinha referido, é que o enriquecimento do produto e gerar confiança entre os consumidores. Vamos ao passo seguinte, é como é que se concretiza o registro de uma marca? Como é que uma empresa deve fazer para poder registar a sua marca ou as suas marcas? Em Portugal, deve ser feito o pedido de registro junto do Instituto Nacional da Propriedade Industrial, que é o famoso INPI, acho que toda a gente conhece, e este pedido pode ser feito através, diretamente pelo titular da marca ou através de um agente oficial da propriedade industrial, de um advogado ou de um solicitador. Este pedido pode também ser feito online, presencialmente ou por correio, mas deixo desde já aqui a nota que se este pedido for feito online, existirá uma redução em cerca de 50% das taxas a pagar.
Sim. Muito bem. Então, a próxima questão é óbvia. Então, há taxas com os registros de marcas. Que taxas são estas? São relevantes? Sim, como tudo, existe. Aqui o registro tem uma taxa, tem um custo associado, que vai diferir consoante a modalidade do registro. Por exemplo, é diferente registrar uma marca de uma patente, isto tem tudo custos diferentes, e também do número de classes que pretendemos assinalar. Quando nós estamos a efetuar o registro de uma marca, nós temos que assinalar os produtos que queremos vender consoante a classificação de NIS, que é uma classificação com cerca de 45 classes, que nós podemos registrar, por exemplo, bebidas alcoólicas, okay, ou então têxtil. Temos um leque também muito grande. Portanto, as classes vão permitir identificar as tipologias de produtos, exatamente, onde nós estamos a fazer, sim, a proteção da marca. Sim, exatamente. Neste momento, quando é feito o registro em Portugal, é apenas conferida proteção em Portugal continental, okay, e não noutro país qualquer. Mas em concreto, qual é o valor do registro? Há um valor tipificado, estabelecido para o registro inicial de uma marca? Sim, para fazer o registro para uma classe online, neste momento custa cerca de 130 €, para apenas uma classe, e já com aquele desconto dos 50% que referi anteriormente. Se de facto eu pretender acrescentar mais classes ao meu registro, existirá um montante acrescido. Um adicional. Sim, por cerca de 30 € por cada classe. Okay. Além disto tudo, que esta taxa deve ser paga logo no momento do pedido do registro, vai ainda haver lugar a uma taxa irrisória, mesmo já 6 meses após a publicação do despacho de concessão, o despacho final no Boletim da Propriedade Industrial, o INPI vai notificar o titular da marca para proceder ao pagamento mais ou menos de um valor de 10 €, é mesmo só para concluir o processo. As empresas têm muitas dimensões, muitas vezes têm muitas marcas, têm muita propriedade industrial, e portanto a próxima questão é: o que é que podem proteger em concreto, para além? São só as marcas ou há mais qualquer coisa que as empresas podem proteger? Como referi anteriormente, temos realmente aquele leque de regimes jurídicos diferentes, mas dentro das marcas existem diversos tipos de marcas. Nós realmente estamos habituados a que elas sejam tipicamente nominativas ou figurativas, isto é, aquelas que são constituídas por palavras, letras ou números, ou então aquelas que utilizam caracteres e que têm características mais gráficas, mas a verdade é que hoje em dia já temos um leque também muito grande de tipos de marcas que podem ser protegidos e são realmente alvo de proteção, como por exemplo, temos marcas tridimensionais, temos marcas de posição, marcas de padrão, marcas sonoras, marcas de cor, marca okay, multimédia, até marcas hologramas temos hoje em dia. Por isso, mesmo assim, o que eu acho difícil, mas se tiver uma marca que não se enquadra em nenhum destes tipos, é sempre possível fazer um pedido de registro ao Instituto Nacional da Propriedade Industrial, desde que esteja devidamente representado de modo claro e preciso o objeto de proteção conferida ao titular do sinal. E deve também ser acompanhada por uma breve descrição só, e em princípio será concedido também o registro. E todas as marcas que uma empresa explore podem ser registadas ou há marcas que eventualmente podem não ser registadas? Pois, também temos alguns tipos de marca que não podem ser alvo de registro. Desde já, as que já se encontram registadas, obviamente que não vamos conseguir registar uma marca igual. E depois temos também um elenco no Código da Propriedade Industrial bastante grande, que nos limita aqui um bocadinho este registro de marcas. Temos, por exemplo, os sinais que induzam os consumidores em erro, temos aquelas marcas que são constituídas apenas por palavras que descrevam o produto ou o serviço que eu estou a oferecer, ou então por termos comuns na linguagem comercial, este tipo de marcas também não vai, em princípio não será aceito. Temos também as marcas que sejam contrárias à moral e aos bons costumes, as marcas que violem direitos de terceiros e, portanto, favoreçam aqui a concorrência desleal. E depois temos aqui um bocadinho duas óbvias, que são as que contenham símbolos de Estado, emblemas de entidades públicas nacionais ou estrangeiras, brasões, nomes ou retratos de pessoas, sem autorização destas pessoas ou destas entidades a quem pertençam os sinais protegidos. E depois temos aquelas que contenham sinais de elevado valor simbólico, por exemplo, os símbolos religiosos.
salvo também quando estes símbolos já sejam empregues usualmente na linguagem corrente ou na linguagem comercial, ou então surjam aqui acompanhados de outros elementos que os tornem distintivos. E aqui, havendo uma distinção, já poderá aqui abrir uma margem para a concessão de um registro. Quando uma empresa faz um registro de uma marca, por que período é que este registro depois é atribuído? É um período de tempo muito longo? É preciso fazer renovações? Como é que isto acontece? É sim, de acordo com o novo Código da Propriedade Industrial, o registro tem a duração de 10 anos a contar da data do pedido e não do registro, como constava no anterior diploma, ou seja, a partir do momento em que eu faço o meu pedido, embora tenha que passar todo o procedimento que pode demorar alguns meses, okay. Se eventualmente me for concedido o registro afinal, a data já conta desde o momento, em que foi apresentado o pedido e não da concessão efetiva do registro. Exatamente, estes 10 anos começam a contar da data do pedido. Também é possível fazer aqui a renovação deste pedido. A renovação não é automática, é o titular que deve fazer constar expressamente que quer e pretende renovar a proteção que está conferida aos seus produtos e também cabe aqui ao titular, nesse momento, fazer a menção de que quer manter protegidos todos os seus produtos ou pode também manter a proteção só em parte. Se eu sou titular de uma marca que até esteja protegida em várias classes, eu posso manter a proteção relativamente a umas classes e prescindir de outras. Tenho é que realmente manifestar esta intenção. Muito bem. A próxima questão é os negócios cada vez são mais globais. Infelizmente é um desafio que as empresas portuguesas estão aos bocadinhos a conseguir vencer. E a questão tem a ver com o seguinte: quando uma empresa faz o registro da sua marca em Portugal, depois isto de alguma forma permite-lhe ter proteção noutros países do espaço europeu? Pois não. Como tínhamos conversado há bocado, ainda o Dr. Rui me tinha perguntado. Quando eu faço o pedido de registro junto do INPI, a proteção vai-me ser conferida apenas em Portugal. Se eu realmente pretender proteção noutro país, eu devo fazer diretamente nesse país, junto do Instituto Nacional Competente, o pedido de registro da marca e aí é que obterei proteção nesse país. Hoje em dia já é possível também pedir a proteção a nível europeu e fico com a marca da União Europeia ou então fazer uso do sistema internacional de registro. É possível também fazer um registro de uma marca mais global, eu diria quase à escala planetária? Falando da possibilidade mundial. De fazermos, por exemplo, uma marca mundial? Não, neste momento não é possível. Temos realmente este sistema de proteção em bloco, em que eu vou registrando de país em país. Eu, se registrar a minha marca nos países todos do mundo, vou ter uma marca mundial, como é óbvio. Claro. Mas não existe um sistema que me permita chegar a esse título, que seja assim tão simples, porque é cansativo registarmos de país em país. Mas existe sim o acordo e protocolo de Madrid, que já me dá o título de marca internacional e que já confere aqui uma proteção bem abrangente em mais de 120 países. Muito bem. Uma última questão, só para percebermos se uma marca que seja registada depois é passível de ser vendida ou transmitida em favor de outra entidade. Sim, totalmente. Se eu for titular de um registro ou de um pedido de registro, pode ainda estar em fase de pedido a minha marca, eu posso transmitir esse direito, e desde que o faça através de um contrato que regule esta transmissão, podendo também ser feito a título oneroso ou a título gratuito. Desde que após seja feito esse contrato, basta as partes irem ao INPI, fazerem o devido abrevamento e é perfeitamente possível vender a marca. Também há aqui a possibilidade muito interessante, que é o que a maior parte das empresas optam por fazer, que é fazer uso da licença de exploração. Esta licença pode conceder o direito a outra pessoa de utilizar a minha marca em todo ou em parte, isto também deverá ser feito aqui um contrato que regula estes termos todos, mas há muita liberdade, posso dar em todo ou em parte, posso dar o meu uso da minha marca a todo o território nacional ou apenas em certas regiões também e pelo período que as partes acordarem, também pode ser a título gratuito ou oneroso. Há aqui uma margem muito grande para se fazer esta cedência de exploração da marca. As empresas costumam optar antes por esta última, antes de vender inteiramente os seus direitos, assim optam pela
Exploração. Exploração. Exatamente. Isto leva-me a uma última questão e derradeira, que tem a ver com o seguinte: a doutora Cláudia hoje está aqui em representação de uma sociedade de advogados. Nós já percebemos que estes processos são relativamente simples e que podem ser tramitados inclusivamente de forma online, mas também nos disse no início que podem ser tramitados por advogados, por exemplo. Sim. E a questão tinha que ver com o seguinte: é que vantagens, benefícios é que uma empresa tem em recorrer a uma subcontratação, por exemplo, de uma sociedade de advogados, para lhe tratar destas questões relacionadas com o registo e a proteção das marcas? Sim, exatamente. Olha, em primeiro lugar, nós fazemos logo aquela análise prévia de que o cliente às vezes não tem muita noção de que se aquela marca que pretende registar já está protegida no mercado ou não. Nós fazemos logo essa análise, convém antes sequer de fazer o pedido, fazer essa análise e ver se já há alguma no mercado idêntica. E depois nós conseguimos oferecer um suporte muito grande às empresas já após o pedido de registro, porque o pedido de registro é relativamente fácil. Claro que percebo que as empresas sintam mais segurança ao fazê-lo através de um advogado, porque não há erros, aquilo é automático, nós estamos habituados a fazer esses pedidos, mas quando existe a fase de reclamação, pode ser necessária, eventualmente, mesmo a ajuda de um advogado, porque há ali uma fase de oposição em que alguém que se sinta lesado pelo meu pedido de registro pode vir reclamar dele pedindo que não seja registado, porque se sente violado, e nós conseguimos dar um suporte muito grande às empresas, porque nós vamos ser nós a fazer essa contestação e que normalmente costumamos ter sucesso. Muito bem. Se conseguimos dar suporte. Para além disso, acredito que as sociedades de advogados possam também fazer depois o acompanhamento, que caso haja alguma empresa a tentar fazer o registro de uma marca semelhante. Exatamente, e vice-versa. Oposição. E vice-versa, exatamente. Podemos também estar não ao lado da pessoa que está a fazer o pedido de registro, mas sim da pessoa que está lesada e que se sente lesada. Isto é possível fazer até mesmo quando já não há prazo, nós podemos intentar ações judicialmente para anulação da marca, porque podíamos realmente não ter conhecimento daquela marca no mercado. E temos que estar deste lado para ajudar as empresas. Muito bem, sem dúvida. Parece-me de facto que é um serviço que as empresas podem e nós notamos que cada vez mais recorrem a terceiros, porque de facto é um serviço que exige muita expertise, muita experiência e acontece sempre muita, vou dizer, atrás para conflitualidade, neste sentido de haver oposição, pessoas a tentar fazer registro de marcas semelhantes, e de facto as empresas depois no seu dia-a-dia não têm a capacidade de fazer este acompanhamento e garantir de forma eficaz. Não, e hoje em dia já estão em crescimento, já existem tantos nomes no mercado que já há mais probabilidade a existirem parecências, muitas semelhanças. Eu só, antes de terminar, queria só fazer também aqui uma referência a quem nos está a ver e a ouvir, que existe uma iniciativa da Comissão Europeia que está a ser implementada pelo Instituto de Propriedade Intelectual da União Europeia, designada Fundo PME 2023, no caso, por estar a aplicar neste ano, e que permite às empresas poderem beneficiar da atribuição de vales que lhes vão conceder a possibilidade de recorrer a este tipo de serviços especializados para fazer registro de marcas. É uma iniciativa que não tem tido muita procura por parte das empresas portuguesas, eu diria, na maior parte dos casos, por ser relativamente desconhecida a iniciativa, mas ela é muito simples, muito desburocratizada, fácil de se candidatar. Ela está com candidaturas abertas desde janeiro passado e vai estar aberta até 8 de dezembro, mas tem um orçamento definido e, portanto, como as candidaturas são analisadas em função da ordem de chegada, quanto mais rapidamente as empresas se candidatarem, mais probabilidades têm de poder beneficiar. E, em concreto, o que é que as empresas podem beneficiar? Podem beneficiar de dois vales. Um vale até 1.350 € para os serviços de empresas especializadas em propriedade intelectual que lhes façam um pré-diagnóstico da situação atual da empresa,
e depois um vale de 1.000 euros adicional para utilização em registro de marcas, nomeadamente nas taxas relativas a marcas, desenhos ou modelos, seja no seu próprio país, seja noutros países do espaço europeu. É uma iniciativa, como eu digo, muito fácil, muito desburocratizada. Caso as empresas tenham alguma necessidade de esclarecimento adicional, podem nos procurar na Associação Empresarial de Braga. Em relação a estes assuntos com as marcas, têm também naturalmente o nosso suporte, o suporte do nosso parceiro CCM Advogados, para qualquer questão adicional que queiram ver esclarecida. Portanto, agradeço novamente a presença da doutora Cláudia, agradeço a sua presença e faço votos de uma boa semana. Muito obrigado. Diálogos de Direito. Este podcast conta com o apoio Caetano Auto.